Olá, amigos do Esporte 10. Estou aqui com um grande amigo aqui, Antônio Carmo. Ele aqui foi o apresentador aqui, um dos apresentadores aqui dessa homenagem ao José Frige. O Carmo agora está do outro lado, né? A gente vai na Band lá e ele nos entrevista. Hoje ele está aqui sendo entrevistado pelo Esporte 10, comentarista, uma pessoa de peso dentro da narração esportiva, da mídia esportiva. Tudo bem, Carmo? Tudo bem, Calazans. Muito obrigado aí pelas palavras, e é sempre um prazer também poder conversar com você agora. Sucesso na nova empreitada que você terá a partir de 2013 como vereador eleito na cidade, um esportista, e para nós do esporte é sempre bom ter pessoas como você na Câmara Municipal, com certeza vai brigar pelo espaço do esporte. E aqui com o Zezinho Frige é sempre uma alegria, uma satisfação. Eu já recebi por 5, 6 vezes a medalha José Frige pelo trabalho na rádio, na televisão, e gosto mesmo de apresentar, foi o que eu falei no começo, é, sei lá, a 10ª vez que eu apresento a festa. E me sinto muito feliz em poder chamar o pessoal que vem, seu filho hoje homenageado mais uma vez. Então é muito legal. E deixo aqui os parabéns realmente para a prefeitura que mantém a medalha José Frige. É um trabalho muito bacana. O Zezinho Frige é um merecedor desse destaque, porque ele é um abnegado pelo nosso esporte. É um cara que eu tenho o maior respeito. É verdade, Carmo. E nós aqui também do esporte respeitamos muito o Zezinho. Ele é um mentor, sabe, um conselheiro, uma pessoa de um coração extraordinário, e que ele faz questão de homenagear todas as modalidades, sendo olímpico ou não. É uma pessoa assim que realmente ele merece, como você disse, tudo que está sendo feito aqui, né? E é uma honraria também, você vê grandes atletas do esporte joseense aqui sendo homenageado, se encontrando e participando dessa confraternização, não é mesmo, cara? É, o mais bacana é isso, que realmente você reúne os atletas de todas as modalidades, coisas que às vezes você só consegue nos jogos abertos, jogos regionais, mas na correria que o pessoal está focado para jogar. Aqui não, aqui o pessoal vem para descontrair, vem para encontrar os amigos, para dar risada, para tomar um guaranazinho depois da festa, depois da cerimônia, isso que é bacana. Então isso o Zezinho Frige faz, e faz muito bem. Isso é uma coisa que não pode acabar na cidade, a honraria, a medalha José Frige, que é algo extraordinário e que a gente percebe a cada ano que tem a participação de todos, o pessoal gosta, e o Zezinho realmente é uma pessoa que está inserida diretamente no contexto, porque ele que organiza, né? É verdade, é isso aí, Carmo, um grande abraço. Obrigado, Calazans. Tá? É um prazer conversar com você, entrevistá-lo mais uma vez. O Carmo já é a segunda ou terceira medalha do José Frige que nós acompanhamos aqui a locução, que ele consegue entrevista para o Sport 10, sempre falando com muita propriedade para você, nosso telespectador. É isso aí, Sport 10, 10 vezes mais esporte para você, continue conosco. Olá, amigos do Esporte 10, estou aqui com um grupo de karatecas. Grupo perigoso aqui, é. Grupo forte aqui, arte marcial extremamente disciplinadora. Uma arte marcial que realmente contribui com a formação das pessoas. É um esporte também. São José dos Campos tem brilhado aí no karatê. Eles vão se apresentar para vocês. Todos receberam aqui, ó, a honraria, a medalha José Frige na noite de hoje. Eles vão se apresentar e falar para vocês dos seus principais títulos do ano que lhes deram essa condição de estarem recebendo a honraria, a medalha José Frige. Meu nome é Lucas, fui vice-campeão paulista de 2012, campeão dos Jogos Regionais e com o 5º lugar nos Jogos Abertos. Eu sou Rafael Minoro, sou vice-campeão paulista, fui campeão no ranking de 2012. Então, um dos grandes atletas. Um dia eu vou ter uma franjinha assim ainda. Vai lá. Eu sou a Monique e ao longo do ano eu fui em vários campeonatos juntando pontos com as medalhas e fiquei em primeiro do ranking para ganhar essa medalha de José Frige. Meu nome é Lúcia, fui vice-campeã de Catar no Paulista e campeã paulista e medalha de bronze no Brasileiro. Então vocês veem aqui, o karatê ele tem a parte do Chai Comitê, né? Que é a parte de luta, o Chai, a parte de luta, e a parte técnica, apresentação técnica, que na verdade
objetivo do Catar nas artes marciais é preservar a base técnica da modalidade, para você ter um padrão internacional, né, um padrão daquelas formas, aquelas sequências de movimento, são os Catars que você citou aqui, né? Então é isso aí, o Karatê de São José, com o Christian Cruyff à frente aí, mais resultados importantes, e nós estamos homenageando mais uma arte marcial. Parabéns a todos vocês, continuem assim treinando, participando e brilhando no esporte. Esporte 10, 10 vezes mais esporte para você, continue conosco. Música.